Germano. Geraldo Germano, equipe Krazuki Team. Cauã Andrade. Repõe, Daniel. Repõe, repõe. Começa tudo de novo. Começa tudo de novo. Bora, bora, bora. Bora, puxa, puxa. Puxa. Puxa, Daniel. Bora, Daniel, pescoço. Da Black Lotus. Fecha, Daniel, fecha, Daniel. Fechou, fechou, fechou. Fechou. Só apertar, só apertar. Aperta. Aí, aperta, Daniel. Não para de apertar. Cauã Vitor, da Black Lotus. Matheus Henrique Teixeira.